É verdade, de coração, é isso mesmo. Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tudo ótimo. E hoje eu vou falar sobre um assunto muito sério: ética. Então, pra gente começar a falar sobre ética, pra gente começar a pensar sobre isso, primeiro a gente precisa falar sobre moral. O que é moral? A moral, elas são costumes. Geralmente são valores passados de geração para geração. Então a gente aprende com os nossos pais, que aprenderam com os pais deles, com os avós, com os avós. E aí vai indo, vai indo, vai indo. Então são costumes, são valores. Que a gente tem enquanto sociedade. É isso, basicamente. Moral é isso. Cultura. Tá ligado diretamente à cultura de um povo. Depende da cultura, depende de onde você está. Ética é quando a gente começa a refletir sobre esses costumes. Quando a gente começa a refletir sobre esses valores. E aí a gente começa a aplicar isso na nossa profissão e no nosso dia a dia. Porque eu acho que a ética, a partir do momento que você entende o que é e o conceito e enfim, começa a internalizar aquilo, você não vai usar isso só profissionalmente, você vai usar na sua vida. Ética é vida, ética é amor. É verdade de coração. É verdade de coração, é isso mesmo. O que é a ética dentro da psicologia? É algo, assim, muito delicado. Porque, assim, todas as profissões têm um código de ética, eu espero. Eu acredito que todas têm um código de ética. E na psicologia não seria diferente, não é mesmo? Então a gente tem esse código de ética. O que é o código de ética da psicologia? Ele não é um manual. Ele não traz lá tudo certinho, preto no branco, que você tem que fazer. Ele é um geralzão. Ele é um norte. É um guia para determinadas situações, para você saber mais ou menos como é que você vai lidar com aquelas situações. Se é uma situação muito específica e o código de ética não consegue sanar a dúvida que possa surgir, existe o CRP e o CFP para você tirar essa dúvida. Então você liga pro CRP... Fala, olha, tô com uma situação assim, assado, o que que eu faço? Aí eles vão, né, tentar te orientar, tentar te ajudar. Então, assim, é muito sério essa coisa da ética. O que que a gente escuta? Quando a gente pensa em ética na psicologia, a gente já pensa automaticamente em sigilo, né? A questão do sigilo, da quebra do sigilo, como funciona essa parada do sigilo, pode quebrar o sigilo, que situações que o sigilo pode ser quebrado. Tudo isso, o código de ética, ele vai te amparar. No caso do sigilo, por exemplo, eu acho que o único caso em que você pode ter quebra do sigilo é quando o paciente, ele tá colocando em risco a própria vida ou a vida do outro. Chega pra você e fala que ele vai matar alguém. Ele vai sair dali e vai se matar. Nessa situação, tem como você não quebrar o sigilo. Porque você precisa proteger esse sujeito e precisa proteger as pessoas em volta. Quando sai alguma coisa disso, que não se enquadra nisso, mas fica uma situação meio duvidosa, você vai entrar em contato com o CRP e vai ver, olha, posso quebrar o sigilo? São situações e situações. O CRP tá aí pra tirar essas dúvidas. Nos tempos de hoje, né, de internet, redes sociais, eu acho que tá um pouco prejudicada a relação paciente-psicólogo. Com o advento das redes sociais, psicólogo e paciente acaba ficando amiguinho, porque vira meio bagunça, né? Fica meio misturado, fica meio confuso. O paciente acaba achando que ele virou amigo do psicólogo. Acho muita exposição. Então, acho que a gente... É lógico que a gente tá vivendo uma época ou outra. E a gente precisa ter essa ferramenta. Acho que a internet pode ser uma ferramenta muito interessante pro psicólogo. Mas eu acho que o psicólogo, ele tem que sempre se atentar ao tipo de coisa que ele vai postar. O que ele vai expor ali da vida dele, da intimidade dele, da família. Então, ele tem que tomar cuidado com o que ele diz. Porque foi psicólogo que postou isso, psicólogo que falou aquilo. E aí é meio complicado, porque você acaba... Você não é mais você. A partir do momento que você é psicólogo, você tá numa rede social, você não é mais fulaninho de tal. Eu não sou mais Miriam Leis, eu sou psicóloga Miriam. E aí, o que a Miriam, a psicóloga Miriam, tá fazendo? Vídeo pro YouTube. Quer dizer, né? Tô aqui falando e tô fazendo bosta também. O que o psicólogo fala, ecoa. Então a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente vai falar, com o que a gente vai postar nas redes sociais, porque aquilo vai ter um peso muito maior do que teria antes, quando a gente era um réis mortais sem informação nenhuma. É uma responsabilidade maior. Então se você é psicólogo e você aceita seus pacientes no Facebook, no Instagram, no Snapchat, essas coisas tudo, você tem que pensar bem o que você tá fazendo, né? Você tá postando, que tipo de informações tá constando ali. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham entendido um pouquinho sobre ética. Vou dar um exemplo prático pra vocês. Aquela médica infeliz que divulgou dados confidenciais a respeito da Marisa, falecida Marisa, ex-primeira-dama. Aquilo foi extremamente antiético. Ela estava completamente errada. Você sabe, eu não sei o nome daquela mulher. Eu sei que ela era médica. A médica fez aquilo. Uma médica fez aquilo.
Então, se o psicólogo ele faz aquilo, não vai ser o fulaninho da Silva, vai ser o psicólogo, vai ser uma classe inteira falando, ah, psicólogo fazendo merda, igual médico fazendo merda. Então, assim, a gente tem que ter muito cuidado, a gente tem que ter muita responsabilidade com o que a gente tá fazendo, porque a gente tá lidando com pessoas, a gente tá lidando com o ser humano, a gente tá lidando com a subjetividade humana. E é muito delicado lidar com tudo isso. Vamos refletir um pouco sobre a ética. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver ficado muito confuso, vocês falem aí nos comentários, se a gente vai melhorando esses vídeos, vai melhorando esses temas. Se tiver sugestão de tema também, posta aí nos comentários. Não se esquece de curtir o vídeo, compartilhar. Curte a página no Facebook também. E é isso. Até semana que vem. Um beijo. Tchau.